E aí, Vassili falando, de volta aqui com o detonado de Demon Souls Remake. Sim, a gente está com o overlay ativo da live. Eu vou fazer esse vídeo vai ser o último do NG que a gente está fazendo esse detonado. Então, eu vou fazer um pouco diferente, que a gente vai ter que fazer algumas invasões obrigatoriamente nessa parte para a gente pegar a tendência Pure Black do nosso personagem, tá? Ele não tá Pure White, ele tinha ficado Pure White, porque eu tive que pegar Pure White também nos vídeos anteriores. Pra gente poder conseguir o anel do aliado lá com o Monumental. Então agora a gente tem que fazer o contrário, tem que tendenciar o nosso personagem para Pure Black, tá? Então vamos lá, antes da gente seguir e falar com a Made in Black aqui, deixa eu passar algumas informações importantes a respeito dos troféus. Tá faltando só esse anel, que a gente vai fazer esse evento, que a gente precisa pegar Pure Black para aparecer a Mephistopheles aqui em Nexus e a gente poder fazer a questline dela. Eu vim pro lado errado, mas anyway, eu já me matei, tá? Do último vídeo, porque a gente precisa estar tá morto para fazer a invasão. Tá, acho que com a Yuria, eu já comprei todas as magias que ela tinha para vender, tanto é que não tem nenhuma disponível, salvo uma magia que a gente precisa da alma da Made in Black, que a gente só consegue depois de zerar o jogo. Então, obrigatoriamente, a gente vai ter que fazer o NG+, libertar a Yuria de novo. Pra conseguir comprar essa magia Se usando a alma da Made in precisares. Black depois que a gente sair desse NG. Beleza. Com esse NPC aqui a gente comprou tudo, Melhor do que mas esperava. ele vende as mesmas magias que o Sage Freyr vende, então sempre consulta o Sage Freyr. Bravo, De obrigado. qualquer Permita-me forma. mais perto. Como é grande. Então vamos lá, vamos comprar as magias que nos falta aqui. Alma do Demônio Contorcido, que é o Lichmonger, né? A Sangsuga do mundo 5-1. 5-1? 5-1. Vamos comprar aqui, Nuvem de Veneno. Bola de Fogo a gente não vai conseguir comprar, porque precisa da Alma do Demônio Dragão, que é do Deus Dragão, né? Dragon God. A gente já usou para comprar uma magia com a Yuria, então a gente vai ter que comprar essa magia no NG+, tá? Porque a gente já gastou essa alma. Raio de Alma, Demônio de Brinquedo. Usa a alma do falso ídolo, Fool's Idol. Vamos gastar a alma dela. Flecha de alma guiada, demônio velho monge. Vamos. Não conseguimos também. Já gastamos para comprar alguma magia com a Yuria, provavelmente. Então vai ficar faltando essas duas. Arma de luz, demônio perfurador. Essa eu não gastei. Gastei? Gastei também, cara. Então, ó, três magias já que a gente comprou da Yuria que vai precisar das almas de novo. Alma demônio de prata, né? Demônio perfurador. Beleza. Nuvem da morte. Da alma da Astrea. A gente também não tem. Quatro magias. Borrifo de fogo. Da aranha blindada. Também já gastamos. Demônio colosso imundo. Nuvem ácida. Esse aqui a gente tem. Amparo. Demônio cavaleiro da torre. Beleza, então ó, ficaram faltando essas cinco magias pra gente comprar com ele no NG+, tá? Agora vamos lá comprar as magias. As magias não, os milagres, né? Com o Saint Urban. Bora lá. Ah, Vamos trouxe falar com mais ele oferendas? aqui. Aprender milagres. E vamos comprar aqui os que. Precisam somente de souls, 20 mil souls, evacuar, vamos comprar aqui, e 3 mil souls, o antídoto. A alma do demônio dragão, a gente não tem, né? A gente já gastou. Então a gente vai fazer NG+2 para conseguir essa alma, tá vendo? Então não tem como fugir, porque a mesma alma usa para comprar um milagre e duas magias. Campo anti-magia, deixa eu ver aqui só que alma que a gente usa, da Rei das Tempestades, né? A Storm. Ai, é Storm King, né? É o boss da 443, eu acho. Último boss da Hearthstone 4 lá, Santuário das Tempestades. Vamos lá. Recuperação. Alma do Demônio Primevo. Ah, tá. Alma de Demônio Incolor. Colorless Demon Souls. A gente conseguiu essas três fazendo o quê? Trocando a máscara dourada lá com o Crow. Trocando como é que é o nome daquilo, cara? Ah, tá aqui, ó. Talismã de Deus. É o nome Estamos do em item. dívida com Talismã de Deus.
A gente trepou lá com o Crow e ele deu duas Colorless Demon Soul pra gente, né? Uma do Talismã e outra do da Máscara. E também eu matei um Primeval Demon lá em Tower of Latria, quando o nosso mundo tava Pure Black. Eu mostrei também aqui no Detonado. Então vamos comprar. É, essa magia, esse milagre só vai estar disponível depois que você tiver essas três Colorless Demon Soul e você tiver matado pelo menos um Primeval Demon, tá? Então, ela vai ficar disponível aqui pra gente, vamos comprar. Segunda chance, a gente precisa da alma do velho herói, a gente já gastou também com alguma magia. Ah, na verdade a gente gastou fazendo a espada, desculpa. Então, no NG+, a gente vai conseguir pegar esse milagre também, que ficou faltando. A alma do juiz, o boss do 4-1. Gastamos. A alma da senhora Astria, então a NG+2 também pra conseguir isso daqui. Curar, demônio contorcido da sanguessuga, a gente também vai precisar do NG+ para pegar. E banir, a gente também vai precisar do NG+ para conseguir a alma do demônio dourado, tá? Que é o Oldmon. Então beleza, ó. Vamos deixar aqui, ficaram faltando 5 milagres também pra gente conseguir o troféu. Que deu embaça. E agora sim a gente pode continuar aqui e vamos tentar fazer as invasões. Antes disso, vamos falar com a Maiden in Black. Descemos a... A gente, essa altura aqui, a gente não consegue mais gastar nossas almas para subir de nível. Então, essas 84 mil almas, eu não consigo mais consumir elas subindo de nível, tá? Ela já não... A Maiden não abre mais o menu pra gente fazer up de level de personagem. Deixando mais uma vez para vocês o link da Twitch aí, para vocês aparecerem caso tenham interesse de acompanhar o Detonado em Live. A gente já tá chegando no final, na verdade, mas vamos ter que gravar o NG+1 e o NG+2 também para complementar a platina. A árvore filosofal. Ancião, realizei o seu desejo. Um novo demônio. Venha, seja gentil. Pretendo fazer mais jogos em live, sim. Pessoal, chegamos aqui nesse ambiente aqui épico, velho. Muito legal essa cutscene do ancião chegando. E aqui, se a gente seguir em frente, vai ser o final do jogo já. A gente já vai pro NG+. Tá, então seria só seguir em frente ali. Mas antes da gente fazer isso, a gente precisa fazer o último evento, conforme eu comentei no começo aqui desse vídeo. Então vamos voltar, tá? Não tem mais nada pra gente fazer nessa área, não tem ambiente pra explorar nem nada, é só derrotar o último chefe e acabou. Então vamos voltar ao Nexus e vamos fazer as invasões pra gente poder pegar a tendência de personagem Pure Black e podermos fazer o evento da Mephistopheles, né? E conseguir o último anel que nos falta. Tá, vim na Arkstone errada, o que a gente... O que eu vou utilizar, porque minha Arkstone vai ficar Pure Black também. Eu vou tentar fazer as invasões aqui em Tower of Latria, Latria Superior. Tá, vamos lá. Deixa eu colocar no atalho aqui. Ah, já tá.
Ephemeral Eyes a gente não precisa. Deixa eu ver, acho que é só isso mesmo. Vamos lá, vamos fazer. Usar muito item aí. Vamos lá, vou tentar começar a invadir aqui. Acho que a gente vai precisar invadir uns 3 ou 4 players, cara, pra pegar Pure Black aqui. Mano, quase que eu caio. Vai cair. Desesperou. Certo, espadada! Opa! Ai, caramba! Objetivo cumprido. Ah, ele desconectou. Mano, da onde que ele se curou? Ele usou uma cura, eu nem vi. Aí, gárgula, ajuda nós, porque... Tá hard, véi. Cara, tem cura infinita. Ah, gárgula. É pra ajudar, não ajudar o cara, velho. Acho que a cura dele tá acabando, hein? Já usou uma mais fraca ali. Ah! Aleluia, velho. O cara puxou o cabo, velho. É um personagem de PVP, né? Ele não tá pronto pra isso. Olha lá. Aí acontece, cai aqui, tá? Alt F cabo, de boa. Aí eu não consigo. Aí acontece isso. Ou o cara puxa o cabo. Ou então eu pego o gank. O cara que tá gankando, tá ligado? Tá esperando o invasor pra ficar matando. Aí ele chama outro cara pra ajudar. Aí eles, tipo... Eles não vêm. Se eu quiser, eu preciso ir pra cima deles, porque eles não... Nossa senhora, velho. Tá difícil. Mata NPC. Ah, é verdade. Nossa. Valeu. Ai, velho. Esqueci que podia matar NPC, mano. Que burro, velho. Faz backup. Não, vou matar NPC aqui, ó. Vou matar esse puto aqui, ó. Nossa, mano. Vamos lá. Deixa eu matar esse puto aqui. É isso. Quita aí agora. Desconecta. Alma de guerreiro célebre. Deixa eu ver como é que ficou a nossa tendência. Mata o monumento. Vou matar o ferreiro. Valeu, Matos. Bom, pessoal, eu tava tentando fazer várias invasões aqui. Eu vou deixar aí os cortes, né, das invasões. Mas tava acontecendo muito de ou eu pegar gank, pessoas que estavam esperando invasores pra gankar, né, pra matar. Ou então acontecia muito de eu pegar pessoas que não estavam nem aí e elas simplesmente faziam isso daqui, né? Elas, você invade, elas vêm aqui, pá, sair do jogo, salvar e sai do jogo e desconecta. Teve até pessoas que eu matei, que depois que o cara morre, ele faz isso rapidinho e sai do jogo e eu não ganho a kill. E meu personagem não tendencia pra black. Aí, gravar detonado em live tem essas vantagens, né? O Antares comentou aqui, pô, mata uns NPCs, né? E o que que eu fiz? Eu vim, matei aqui esse Blue Phantom que fica aqui, né?
a gente não perde nada com isso, a gente vai tendenciar para Black mesmo, e né, não tem nada que a gente perca, a gente já vai pro NG+, de qualquer forma. E agora, eu vou matar o Ferreira aqui, ó. Matar ele pra gente continuar tendenciando. Eu ainda não tô por Black, mas acho que matando ele eu já vou ficar. Então vamos lá, eu Posso forjar. só certifica que você não tem mais nada que você queira fazer com ele antes, tá? Deixa eu até aproveitar aqui, ó. Vou aprimorar o arco, deixar ele mais 10. Beleza. Meus itens já estão consertados. E agora Sobrevivo, por sim, favor. vamos lá, vou tacar a espada nele aqui. Você pensa que está fazendo? Perdeu completamente a cabeça? Eu sou Baldwin. Cara, no original esse cara é brabo, é difícil de matar ele, hein? Vamos ver aqui. Ah, ele não dá tanto dano. No original já tinha me matado já. No original ele é brabo, hein? Aqui ele é bem fraco, nossa, no original você fica meia hora batendo nele, ele tem muita vida. Os caras nerfaram bastante ele, coitado. Só de canhota, ó. Fazer uma luta justa aqui, né? Vamos lá, tiozinho. Será que dá pra dar parry nele? Será que dá pra dar parry em soco? Nossa, ele dá muito mais dano que eu, né? Não dá pra dar parry em soco. Tiozinho é muito anão, velho. É. Matamos. Ele deu pra God's Hand aí. E vamos ver se a gente tendenciou pra. É, agora sim, ó. Todo preto e com vários fragmentos vermelho, meio rosado, meio roxo voando em volta. E agora sim a gente pode começar aqui a fazer a questline da Mephistopheles. Vamos lá. Deixa eu equipar o arco aqui. Matei NPC. Mano, ainda bem que ele lembrou, velho. Tinha esquecido disso, velho. Olha, é um negócio tão. Ah, ela não apareceu aqui ainda, tá? Vamos sair do jogo e entrar de novo. Vamos ver se ela aparece. Nossa, fiquei pesado. Uai. Por que eu tô pesado? Deixa eu desequipar o arco. Beleza. Ah tá, deixa eu gastar essas almas aqui, Não, já que a gente não, não não se faz. pode. Vou comprar aqui mais lasca de arquipedra com ele. Eu já tinha gastado aquelas outras que eu estava também. Já tinha comprado algumas coisas com ele também. Pra não perder as almas à toa. Vamos ver se agora ela aparece ali. Beleza, tá aqui. A famosa Mephistopheles. Vamos falar com ela. Vejo que você já matou antes. Ninguém pode lançar recriminações. As almas dos demônios são demasiadamente preciosas. Talvez alguém como você tenha interesse na minha oferta. Quero que mate São Urbain e seus seguidores. Sua recompensa será generosa. Temos um acordo? Um motivo? Considere como uma chance de eliminar um concorrente. Beleza, a gente tem que Excelente. aceitar para fazer a questline dela e Perspectivas poder pegar o anel que elevadas. tá faltando para a gente fazer ganhar o troféu. Ela só vai aparecer aqui com o personagem Pure Black e você tem que ter matado o Yurt, tá? Que a gente mostrou aqui no detonado já também. Então são os dois requisitos para que ela apareça aqui em Nexus. Ela sempre vai estar ali onde eu mostrei para vocês agora. Então vamos lá, vamos cumprir a primeira tarefa que ela passa. Ela tem uma lista de NPCs que ela pede para você matar, então deixa para fazer isso sempre no final do NG, quando você não quiser fazer mais nada, porque isso vai ferrar um pouco o seu Nexus. Um pouco, tô sendo caridoso, sabe? Tô sendo generoso aí, porque vai ferrar muito o seu Nexus. Então vamos lá, ela quer que mata o Saint Urban e os seguidores dele. Então a gente tem que matar ele, matar um Umbasa aqui e matar esse outro carinha aqui. Então vamos lá.
Por enquanto os caras estão só assistindo, ó. É, só assistir o parceiro deles morrer. Né, já sacou a picareta já. Passou mal já também. Bom de NPC é que eles não puxam o cabo, né, velho? Gosto de NPCs. Gosto muito de NPCs. Então tá, matamos... Ah, pegou o 7 do santo, a gente já tinha. E pegou o anel da prece devota, que também a gente já tinha. Tem muito item redundante nesse jogo, como eu já mencionei. Nossa, ele nem dá dano em mim, coitado. Vou matar ele logo aqui, pra gente voltar lá falar com a Mephistófeles. Não deu pra nada. Achei até que ele deu repasse alguma coisa. Mas beleza, blau blau. Não podemos mais comprar milagres nesse NG. Já era, milagre. Agora vamos lá. Falar com ela, ver quem que é a próxima vítima. Se a próxima vítima da lista dela tiver morto, ou você já tiver, tipo, que nem o Ostrevo. Eu não tenho o Ostrevo porque eu matei ele no começo. Ela pula e vai pro próximo da lista, tá? Então, mais um detalhe importante. Ela deu uma pedra de olhos efêmeros pra gente como recompensa. Vamos agora lá. Sua próxima tarefa. Quero que você mate o sábio Freyg e seu aprendiz Lamurioso. Sua recompensa? Beleza, agora excelente. Quer que mate os magos lá. Tenho expectativas elevadas. Vamos lá. Então tem que matar o aprendiz do Sage Freyg e o Sage Freyg. Então vamos lá fazer essa segunda tarefa da lista dela. Vamos matar o Sage Freyg primeiro. Não vou brincar com ele não, porque pode ser que ele caste algumas magias e dá hit kill em nós. Então eu vou só espancar ele aqui. Matar ele rapidão. O aprendiz dele tá pasmem ali. Deu pro set do Sábio Venerável, a unha de bebê e o anel, né? Que bufa magia. Matamos o aprendiz. Ver se ele vai derrepar alguma coisa. Não, não derrepou nada. Vamos voltar lá falar com ela. Não mata a Yuria, tá? Que ela vai pedir pra matar a Yuria separado. Se matar os NPCs antes dela pedir, ela, tipo, bypassa eles e... você não ganha recompensa. Mas eu acho que não dá ruim, não. Só não pode matar a Yuria. Eu acho que a Yuria é a última... que ela pede pra matar. E aí você tem que... acho que a Yuria tem que estar viva. Não sei. Na verdade eu não sei. Não, não vou saber te confirmar com precisão, tá ligado? Porque eu nunca fiz. Sempre tá vivo os meus. Então vamos lá. Vamos falar com ela novamente aqui. Então. Está feito. Aqui está a sua recompensa. Pegue. Poupe-me o olhar contrariado. Tem mais trabalho a fazer. Quero que mate Patis, a hiena. Não tem por que parar agora, não é? Excelente. Beleza, agora pediu pra matar o Patis. Esse a gente não se importa muito. Na verdade, ele é bem importante, tá? Apesar de eu falar que a gente não se importa muito, porque a gente fica com ranço dele por causa das atrapalhadas que ele faz com a gente, né? Mas ele é bem importante, ele vende alguns itens bem valiosos pra gente aqui em Nexus. Mas bora lá. Engraçado o desespero dele, né? Vamos ver se ele fala alguma coisa, não lembro. Não falou nada. Ah, mas eu acho que eu tenho uns 3 ou 4 anel de ladrão já. Beleza? Vamos voltar lá falar com ela. Ou seja, já não temos mercador em Nexus, não temos como comprar milagre nem magias. Então por isso que claramente precisa deixar essa questline para fazer no final. Então, está feito. Aqui está a sua recompensa. Pegue. Alma de demônio incolor. Uma demon... colorless demon soul, né? Em inglês, que eu sempre falo. Poupe-me o olhar contrariado.
Quero que você mate a bruxa Yuria. Sua recompensa certamente será generosa. Vamos lá. Excelente. Tenho expectativas elevadas. Vamos lá. E aí, agora sim, acabou. Não tem mais nem magia pra gente comprar no Nexus. Então se certifica de ter feito tudo antes, aí tudo que você precisa, ter comprado todos os milagres, todas as magias que você quer. Veio para amar. Muito bem. Calma aí, fia. Depois, maltrapilha, tudo que a gente já tem, esse anel a gente já tem também, tudo que ela deu depois a gente já pegou, durante o detonado. Mais coisas redundantes aí pra gente. E eu acho que agora acaba, agora ela vai atacar a gente, tá ligado? Acho que é até a Yuria é a última que ela pede pra matar. Tudo está feito. Você realmente faz milagres. Uma última tarefa. E o segredo das almas morrerá com você. É, ela fica hostil. Não sei se ela dá parry. Mas ela é bem papel, morre bem fácil. Não lembro no original como que é essa luta, se ela é bem mais difícil. Mas no geral todos são. Ó, tudo que a gente já tem também. Máscara de ouro a gente inclusive usou pra pegar uma Demon, Colorless Demon Soul, né? Ai, mano, eu não peguei o anel! Pera aí, acho que eu não peguei o anel, velho. Ah, ela não deu o anel? Ah, deu sim, ó. Anel do inimigo. Nossa, que susto, velho. Então é isso, pegamos o anel do inimigo. Nem reparei, ela me deu depois que eu matei a Yuria, né? Então finalmente temos os 30 anéis aí. Vamos até dar uma olhada aqui, vou passar todos para vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ah, tem anel duplicado aqui, calma aí, deixa eu organizar. Que susto, velho, achei que não tivesse pegado. Deixa eu guardar, está duplicado. Tá duplicado. Qual mais? A cobra. Ah, por aqui dá pra gente ver, ó. Então, ó, tem ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 anéis, ó. Não tem nenhum duplicado do lado esquerdo aqui, ó. Beleza, estamos com os 30 anéis que a gente precisa pra ganhar o troféu Rei dos Anéis. Semi-ataque cardíaco foi, velho? Foi bem isso mesmo. Bora lá, vamos terminar então esse NG, não nos resta mais nada a fazer aqui. O Nexus já tá limpo, dá pra matar o Thomas, mas não tem porquê. Ele... Olá, acho que ele deu pra uma cura, sei lá, alguma coisa assim. Tipo, nada demais. Só se você quiser matar mesmo pra ver ele morrer, coitado. Vamos descer pra lá e vamos derrotar o Rei Alante verdadeiro. A famosa Amoeba, né? Tá, existem dois finais que a gente pode fazer aqui. O primeiro, a gente ganha o final bom, né? Que assim o pessoal diz aí. Que é você não matar a Maiden in Black. E você consegue a alma dela daí fazendo esse final bom. Você irá atrás das almas imortais dos demônios? Ou o Monumental prejudicou sua visão? De qualquer forma, sua visita é a primeira que recebemos. Sinta-se à vontade aqui. Beleza. E tem o final ruim que seria matar ela depois de derrotar o boss final aqui, né? Que na verdade é só uma gelatina aqui que a gente só precisa bater nele até arrancar toda a vida. Não tem desafio nenhum, digamos assim. Então, é isso. Vamos lá. Primeiro final a gente pega a alma, a gente precisa da alma dela para conseguir comprar uma magia, então é necessário para conseguir o troféu de platina. Já o final ruim, que é matar ela,
A gente vai pegar uma pedra que a gente usa pra deixar sinal vermelho para fazer PVP, né? No modo co-op do jogo. Mas esse final ruim eu posso deixar pra fazer no NG+, porque não preciso dele para fazer troféu nenhum, pra pegar a platina. Então vamos lá, vamos fazer o final bom aqui. Você já deve ter visto com os próprios olhos a dor e o sofrimento que assola este mundo. Mas Deus é misericordioso e por isso criou o ancião. Veneno contra veneno. Alimentado por nossas almas, o ancião dará fim a toda essa tragédia. Não, eu vou fazer o outro final no NG+. Eu vou gravar o NG+, ô Matos. Matando ele aqui, viu, pessoal? Não tem como voltar pro Nexus e continuar fazendo outras coisas. Você tem que ter terminado tudo. Eu até me ferrei, perdi um dia de jogo aí porque eu não tinha backup. Olha, tá dando dano em mim, velho. Deixa eu tomar cuidado aqui. Vai me matar. Então você matando ele aqui não tem mais volta. Você vai pro NG+ automaticamente, tá? Não vai direto, mas assim, você não consegue voltar. Ignorante, você não entende? Ninguém quer seguir em frente. Eu acredito que comentaram aí se existem dois troféus finais. Na verdade, eu acho que só existe o troféu do final bom, tá? O final ruim não te dá nenhum troféu. Mas de qualquer forma, a gente pode fazer os dois. Já que a gente vai ter que fazer NG+ para conseguir as coisas, depois fazer o NG+2 ainda. Então é só você fazer um final bom no primeiro e fazer o um final ruim no segundo ou no terceiro. A gente tem aqui acesso a Soul Branch, que é a espada que ele estava usando. Só que eu tô pesado, deixa eu guardar aqui algumas coisas. Guardar essa Stormruler, Mãos de Deus. A gente dropou várias coisas ali, né, dos NPCs que a gente matou. Tá, beleza, acho que já é o suficiente. Vamos lá. Agora a gente tem as duas espadas também que é necessário para a gente pegar o troféu que eu já expliquei, né? A Soul Branch e a Demon Branch. E a gente vai precisar da alma do Rei Alante que a gente também já tá. E aqui, cara, não tem como eu voltar, tá? Ó. Só tem como eu seguir em frente, ó. A névoa aqui não habilita para eu voltar. Então vamos lá, vamos seguir em frente. Ó, só chegar perto já começa uma cutscene. Seu trabalho acabou. Algoz de demônios, volte à superfície. O Nexus não lhe aprisionará mais. Farei o ancião adormecer novamente. Ó, então beleza, ó. Vou tentar voltar novamente para mostrar para vocês. Finalmente. Vamos ver, ah, será que consigo? O fim está próximo. Não, não consigo. Achei que dava. Então voltando aqui, a gente vai fazer o final bom. Se eu chegasse perto dela e desse uma porrada nela, batesse para matar ela, aí a gente ia fazer o final ruim, tá? Então voltando, a gente fez o final bom. Não, tipo, não tem como voltar. Eu voltei automaticamente já vai começar o NG+. O ancião e a dama sumiram em meio à névoa calma. Ah, estão confirmando aí que tem um troféu do final ruim também, então Militaria a gente foi vai precisar fazer libertada de também. demônios, mas perdeu o conhecimento das artes da alma. As almas perdidas com a maldição nunca foram recuperadas. Hoje, esse mundo instável tem outro monumental para mantê-lo unido. Um novo e corajoso herói, com um poder nunca visto. Muito épico, né? Esse ancião, velho.
Beleza, pessoal, esse é o final do detonado, digamos assim. Agora a gente vai ter vídeos para quem quer buscar a platina mesmo, zerar o NG+1, NG+2, para coletar todas as almas que faltam para a gente fazer a platina. É isso, agradeço a todo mundo que acompanhou até aqui. Obrigado, Diego, pelo follow. Seja bem-vindo no canal. É isso, pessoal. Deixa o like se você gostou do vídeo. Se inscreve se ainda não for inscrito. Ativa o sininho para receber notificação de novos vídeos. Aparece aqui na Twitch para assistir live com a gente aqui, trocar uma ideia e tudo mais. E acompanhar outros jogos também, criação de outros detonados. Num futuro próximo, para a gente bater umas gameplay. É isso, vou ficando por aqui. Até os vídeos do NG+ e NG+2 para a gente fazer a platina. Valeu, falou! Alma de Demônio da Dama de Preto. E partiu NG+. Retirada de seu hospital.